Como eu prometi para vocês, vem cá, Leandro. Vem cá. É com muito prazer e orgulho. Eu apresento meu amigo Leandro Ricardo. Bem, dispensa apresentações, né? Com certeza dispensa apresentações. Vai aqui dar um show para vocês. Eu hoje sou auxiliar. E agora, quero saber um pouquinho da história. Primeiro, um pouquinho da tua história, né? Que paixão é essa por cozinha? Como é que surgiu essa história de gastronomia? Isso é uma pergunta que todo mundo faz, né? Como é que entrou a gastronomia na tua vida? Na verdade, eu caí de paraquedas. Eu tinha 16 anos. E alguém me descobriu e me convidou a entrar na cozinha. Nossa! E até hoje eu tô aqui. E o mais engraçado de tudo é que eu não comecei sendo ajudante, nada assim. A dona do restaurante, que era a chefe do restaurante, já queria que eu ficasse como substituto dela e já foi me passando todas as coisas, todos os truques. E o que foi que você trouxe pra gente hoje? Meu meio de transporte hoje foi, eu fui pro Marrocos. Eita, coisa boa. Então vamos lá, vamos pro Marrocos. Fazer uma viagem aqui. Como eu disse, eu sou hoje ajudante, vou botar minha tacinha aqui. E tudo que ele disser pra fazer, eu faço. Na verdade é tudo muito simples, apesar de ser marroquino, mas assim, o cuscuz é nosso conhecido, né? O cuscuz de fubá. É, ele só dele é diferentezinho, né? É, esse aqui é de trigo, né? Então esse aqui é o cuscuz de trigo. De trigo, ele é trigo duro, é uma raça diferente de trigo diferente. É a mesma raça de trigo que faz o penne, o macarrão, o espaguete, aquele italiano. É, só pra diferenciar, esse é de trigo e o nosso cuscuz é de milho. Me diz uma coisa, Leandro, esse cuscuz marroquino, eu posso usar o nosso cuscuz tradicional? Pode, pode sim. É, essa aqui é uma versão, vamos dizer assim, mais moderna, mais contemporânea, né? Ah, tá. Mas o de fubá é muito mais nosso, muito mais comum pra nós. Tá todo mundo na expectativa, né? Eu também vou confessar que tô na expectativa. Então eu vou esperar junto com vocês. No próximo bloco a gente volta. Voltamos agora com esse presente para vocês. Leandro Ricardo fazendo um cuscuz marroquino. Tem um diferencial nesse cuscuz também, né? Eu tô vendo bacalhau. Tem, justamente. Eu quis fazer um pouquinho do normal, porque o cuscuz acompanha às vezes frango, às vezes cordeiro, que é o mais comum. E eu resolvi fazer com bacalhau, até porque eu pensei um pouquinho na Semana Santa, nos nossos costumes, mas o bacalhau é comida o ano inteiro, o né? ano inteiro. Aqui é basicamente uns 3 dentes de alho laminado. Quanto mais você pica o alho, mais gosto ele deixa, né? Cebola também, bem picadinha. Eu tenho aí dois pimentões, duas cores de pimentões, né? Vermelho dois tipos. Amarelo. E eu coloquei quanto aí, Leandro? Eu coloquei só metade de cada um. Então aqui eu espero refogar. Só até murchar. Só até murchar. O alho que doura, depois a cebola murcha, o pimentão murcha. Então quer dizer que eu preciso um pouquinho da crocância e desses alimentos. E do alho tostado. Ah, entendi. Aí eu tenho uma cenoura. Pequena. Aí. Ou meia grande. Ai, que cheiro. Agora tá na hora de entrar a vagem, né? Vagem. Olha que lindo também. A vagem bem essa aqui é fininha. Orgânica, né? Outra coisa. Quem não quiser fazer com cuscuz, esse colorido aqui de legumes já tá maravilhoso. É isso que eu ia dizer. Só como acompanhamento esses legumes ficam perfeitos. E a abobrinha, né? A abobrinha. Aproximadamente uma berinjela pequena. Vamos hidratar o cuscuz. Eu posso hidratar tanto com caldo de carne ou com caldo de frango. É, qualquer caldo, dependendo do que eu for usar. Justamente. E nesse caso você vai hidratar com leite de coco. Com leite de coco. 30 segundos de micro-ondas. Leite de coco aquecido, ó. Tá bem, bem quente. 30 segundos foi o suficiente. Agora eu vou botar um pouquinho de pimenta e sal aqui no cuscuz. Sal e pimenta do reino. E o azeite Vila Flor extra virgem. Um pouquinho de... limão siciliano. Também pode ser o limão verde. Um
queria dizer a todos, Leandro, que todos esses produtos que nós usamos no nosso programa, nós compramos nas lojas da RM Express. Tem loja em Caruaru, em Santo Amaro, em Boa Viagem. Então todos esses produtos que eles quiserem comprar, eles podem encontrar. E quem quiser o telefone é o 21-22-0800 e tem o site recifemercantil.com.br. Então vamos fazer agora o bacalhau com novamente o Vila Flor. O Vila Flor. Pra refogar. Certo. E esse bacalhau tá demolhado ou dessalgado, né? Sem sal. Azeitonas. Azeitona verde sem caroço e cheiro verde. Então eu desligo e agora é o próximo passo. Meia xícara de água. Sal e pimenta do reino. Agora eu vou unir tudo. Olha só, minha gente, que coisa mais linda. Tá todo mundo de água na boca, não tá? Eu estou. Eu vou agora para a parte mais difícil. Provar. Todo mundo junto comigo. Então foi aprovado, né? Obrigada. Eu adorei. Espero que vocês também. E dessa forma encantadora. Tem algum recado para dar pra gente? Bem, em primeiro lugar, o prazer de estar aqui nesse programa, que eu já estava louco para participar, né? Ai, que bom! E também, além das receitas estarem na fanpage do programa, Vitrine. No site da Ana Corina, e também quem quiser dar uma olhadinha no meu site... Ah, não deixem de entrar! Diz pra gente o site! chefleandro.com.br. Entrem, deem uma olhada em tudo, que eu tenho certeza que vocês vão adorar! E assim, encantada! Gente... Até o próximo programa. Um beijo. Tchau.